Bem, nós estamos falando do ginásio poliesportivo Pascoal Tomeu, aqui na cidade de Guarulhos, onde serão velados os corpos dos 5 integrantes do grupo Mamonas Assassinas, bem como o corpo de Sérgio Saturnino, o Reco, que era o chefe de segurança do grupo, e também o Isaac Souto, que era um dos técnicos de operação dos shows do grupo Mamonas Assassinas. Ali em cima no palco, nós vemos os familiares de todos os componentes do grupo, do Sérgio Saturnino, do Isaac, e aqui, à nossa esquerda, o Edson vai mostrar pra gente também, aqui nós vemos o local onde as urnas serão colocadas e serão veladas. Por aquele cordão, por ali vão passar as pessoas que hoje e que agora, nesse momento, já se estima em mais de 30 mil fãs, passarão por aqui para render a última homenagem aos integrantes do grupo Mamonas Assassinas. Nós estaremos aqui durante toda a noite acompanhando para você esse lamentável acontecimento. Os corpos estão saindo do Instituto Médico Legal, devem demorar ainda por volta de uma hora e 30 minutos, para chegar aqui ao ginásio poliesportivo Pascoal Tomeu, na cidade de Guarulhos. Todos os detalhes dessa tragédia, desse lamentável acontecimento que aconteceu com os integrantes do grupo Mamonas Assassinas, você vai ver no especial que nós estamos preparando para você, logo depois do Topa Tudo por Dinheiro. Anda, cachorro saiu na chuva, não entende que não pode pular e cumprimentar. A pata aproveita para beijar a tua roupa também. Aí o homo tira. E já que o homo lava, para mim tanto faz usar branco. Outra cor, alguma esfregadinha, às vezes a gente tem que dar, porque ninguém faz milagre, né? Mas ele consegue caçar a sujeira dentro, onde ela está escondidinha, encardidinha. E ele vai mais longe que os outros. Como faz, como mostra. Estamos aqui para saber o que as pessoas fariam com os 200 mil reais da super trinca do baú. Meu amigo, por favor, 200 mil reais, o que você faria? Bom, eu garantiria o futuro dos meus filhos e compraria uma casa, um carro. Compraria uma fazenda, tratores, gado. Com esse dinheiro todo eu compraria uma frota de carro. Eu casaria amanhã, passaria a lua de mel em Paris, compraria um bom apartamento pra mim e um pra minha mãe. Compre o carnê de mercadorias do baú e receba grátis a super trinca. Você pode ganhar 200 mil reais sozinho. Vem aí o próximo sorteio. Fique ligado. Topa Tudo por Dinheiro. Volta já. Esplanada, preço, preço, prazo, prazo, esplanada, você vira, mexe e leva tudo pelo menor preço do Brasil. Toalha de banho só R$3,79, calça Collor só R$13,90, blusa feminina Slink só R$4,65. Essa liquidação vira e mexe, esplanada, dá samba, você vai entrando, vai pegando e vai levando, fui! Dia 31, o baú vai sortear o maior prêmio da televisão, 200 mil reais. Dia 31, você pode ganhar sozinho 200 mil reais com a super trinca do baú. Nesta segunda, inauguração da Bom Sucesso Pronta Entrega. Confira as ofertas. Camiseta adulto bordada, R$3,60. E blusa feminina adulto a partir de 70 centavos. Bom Sucesso, inauguração segunda. Tristão Gonçalves, 370 Centro. Chicadão Casapio tá no ar. Agora é sem dinheiro que você vai comprar. No Esticadão Casa Pio você paga na valsa. 60, 90, 120 dias sem nada de juros. Você só dá uma em maio e depois de 30 em 30 dias. 60, 90, 120 dias sem nada de juros. O Esticadão Casa Pio está no ar para você comprar. Nada de entrada, nada de juros. E você só dá a primeira em maio. Quem usa a cabeça, pega o Esticadão Casa Pio. 3, 2, 1. Que disco detona! A mais violenta liquidação do ano! Uma explosão de ofertas, até 40% de desconto! É arrasador, eletrizante! A que disco arrebenta assim pra você pegar na carga, à vista ou no cartão! É muita porrada, é muito torpedo, é pra dinamitar! Não dá pra fugir, não dá pra tapar os ouvidos! Você vai explodir de felicidade na mais violenta liquidação do ano! A que disco vai pegar você! Aferia.